Estamos começando um curso, Pedagogia Econômica, normalmente nenhum de vocês teve uma aula sobre economia, ou sobre como funciona a moeda, isso é trágico, porque a lógica de como o mundo se transforma está centrada na, na economia. Tá? Nós vamos estar seguindo um, um livro, que esse aqui a Era do Capital Improdutivo, que a gente vai explicar por que chama assim, mas basicamente você ter as noções de economia que te permitam, digamos entender, no um emaranhado de discursos, de gritarias que aparecem nas mídias, enfim, entender o que realmente está, está acontecendo, né. Deixa eu dizer que esse curso é uma iniciativa do, do Instituto Paulo Pereira e a gente pesquisou mais de 1.500 pessoas para ver os temas, para definir mais ou menos o, o tipo que seria mais útil como ferramenta para você na linha dessa, desse conceito de pedagogia econômica, né. Deixa eu colocar nessa primeira aula. Essa gravação aqui vai ter dez ou poucos minutos mais, eh, mas você vai poder pegar o primeiro capítulo desse livro e aí você vai ter um acompanhamento, digamos, mais detalhado: as fontes, eh, todos os dados, a leitura facilitada dos gráficos. Isso aí vai te facilitar eh, a vida. Esse pequeno vídeo é mais de introdução, de, de, eh, de acompanhamento, digamos, para eh, dar uma, um, uma visão geral, né? Eu sugiro que você pense essas, essas aulas de, de, de economia, né? de como funciona efetivamente a economia, juntando, portanto, o vídeo e a leitura do capítulo correspondente. Nós estamos aqui falando do capítulo 1 deste livro. Né? A primeira aula, digamos assim, esse primeiro tema que eu quero pegar é como são organizados os nossos desafios, né? Uh, basicamente, uh, nós temos um problema uh, de meio ambiente, ou seja, nós estamos exaurindo os recursos uh, do planeta, uh, nós temos um problema social, porque estamos exaurindo esses recursos basicamente para vantagem de uma minoria, uh, e temos um problema de que os recursos que temos financeiros tecnologias capacidade de trabalho têm que ser utilizados justamente para mudar a dinâmica de uso da natureza do meio ambiente e para organizar a inclusão produtiva das das populações né de certa maneira é um tripé nós temos um problema ambiental temos um problema social e temos um problema financeiro econômico financeiro que é de uso desses desses recursos né um primeiro ponto que você pode entrar vocês vai encontrar na página 18 vai encontrar um gráfico cheio de linhas que indica coisas relativamente simples veja bem nós pegamos nesse gráfico de 1750 até 2010 portanto os dois séculos e pouco nesse processo para entender como são as grandes tendências? Então, você tem, por exemplo, a tendência eh, da população. Eh, nós éramos, eh, quando nasceu meu pai, que não é pré-história, meu pai, enfim, eh, éramos eh, um bilhão eh, e meio, hoje são sete bilhões e meio. Ou seja, algumas funcio coisas funcionam. Haja população e todo mundo querendo consumir mais. Isso não funciona, certo? Porque. O planeta é de, um tamanho, é de um tamanho limitado. Então, a demografia é extremamente poderosa. Você vai ver no gráfico, né, aquela linha ascendente muito fortemente a partir de 1850 e 1900, tem uma explosão é, de população. explosão de população gera outros problemas, por exemplo, que é o aquecimento global, a emissão dos gases, o uso de, de energia, a, o, o, o uso excessivo de de recursos naturais, né? Isso leva a problemas como, por exemplo, desmatamento. O desmatamento e, e a população, a caça, a destruição química do solo, etc., estão levando a outros problemas. Nós, em 40 anos, de 1970 a 2010, destruímos a massa da... É, biodiversidade, perdemos 52% da fauna do planeta em apenas 40 anos. Nós estamos destruindo é, literalmente a vida no planeta. E estamos, em particular, contaminando a água com produtos químicos, estão perdendo o solo também por excesso de quimização, sem falar do fato que estamos aí todos comendo um monte de agrotóxico, o que multiplica incidências de câncer, uma coisa. Quer dizer, nós temos que pensar o seguinte, tem um planeta limitado é muita população, temos que organizar de maneira lógica decente né? respeitosa da na natureza digamos assim, eh, como a gente usa recurso o segundo grande eixo é que nós estamos destruindo sim o planeta, eh, mas para eh, uma minoria né? eh, você vai poder pegar um gráfico na página eh, 24 que mostra uma coisa muito Uh, uh, muito curiosa, pegaram nos Estados Unidos, uh, pegaram o conjunto, a transformação desde 1960 uh, até uh, 2011, como é que tem evoluído? O 1% uh, mais uh, rico e os 50% uh, uh, mais pobre. Né? A parte do produto social uh, que vai para os mais ricos. Subindo radicalmente e cruza e passa a ser muito mais do que os 50% mais, mais pobres. Né? E o dos 50% mais pobres é, é, descendente. Né? Então, isso gera, na prática, um processo, digamos, de inversão. É, quando a economia. Inclusive os mais ricos que controlam a empresa, que controlam as finanças, deveriam servir para ajudar a levantar o conjunto dos barcos, né? a totalidade do planeta, na realidade eles estão se apropriando, eles estão abusando uh, desse processo. Não há nenhuma razão para termos esse tipo de, uh, de drama. Né? Uh, o que o mundo produz hoje uh, é 11 mil reais por mês por família de quatro pessoas. Quer dizer, o que a gente produz de bens e serviços dá para todo mundo viver de maneira digna e confortável. Essa é a média mundial, mas é exatamente a mesma média no Brasil. Nós estamos exatamente na média mundial. Ou seja, não precisamos ter nem gente batendo panelinha, nem gente eh, se vestindo de bandeiras na, na Paulista e toda essa, eh, essa palhaçada, nós temos sim é que assegurar. Que no mínimo o básico o suficiente chegue a todo mundo. E temos esse suficiente, já, já o produzimos. Né? Então, a, a, a dinâmica ela tá ligada a como e quem se apropria dos recursos. Isso é essencial. Isso não vai sair no fantástico, não vai sair na mídia, porque sobre como a gente se apropria dos recursos. Os ricos, como se apropriam dos recursos, isso é uma coisa sempre mantida de maneira discreta. Basicamente, um mecanismo é, básico é o seguinte: você não vai saber o que é um bilionário, mas não é muito complicado. Um bilionário, imagina que ele aplica o dinheiro dele em papéis ali no banco, né, uma aplicação que rende, na poupança aqui, né, que vai render 5% ao ano. É modesto. Se ele aplicou um bilhão a 5% ao ano, ele está ganhando ao dia, 137 mil dólares. No dia seguinte, como ele não vai conseguir consumir e comprar, por mais que ele goste de iate, etc., não vai conseguir eh, consumir tudo isso, na realidade, no dia seguinte, ele está aplicando um bilhão mais 137 mil. Isso se chama, tecnicamente, a bola de neve, né? Snowball Effect, em inglês. Né? Ou seja, os ricos se tornam mais ricos. O resultado prático de tudo isso é que nós vamos ter hoje isso se acelera a partir de 1980. Nós vamos ter eh, hoje 1% no planeta que tem mais riqueza acumulada do que os 99% seguintes. Isso não funciona. A mesma estatística para o Brasil vai dar eh, que você tem, eh, basicamente, eh, 5% dos mais ricos tem mais que os 95% seguintes. E tem mais? Nós temos. Seis famílias devem ser muito produtivas, né? porque eles têm mais riqueza eh, do que a metade mais pobre da população brasileira, que são 100 milhões de habitantes. Isso não se sustenta. Né? Essa parte da, da concentração da, da riqueza no planeta e, e, e no Brasil é, é muito importante. Você vai constatá-la eh, no gráfico que está na página 27 do livro. Eh, vai ter ali todo, todos os dados, vale a pena a sua leitura detalhada. Então, na realidade, o desafio que a gente coloca aqui. É, primeiro, constatar, e você vai isso, ver isso nesse primeiro capítulo, que a gente está destruindo o planeta para uma minoria e uma minoria pouco produtiva. Então, o sistema não faz sentido. Ponto dois, é que o desafio nosso, e isso vai ser, visto numa sequência de um conjunto de capítulos seguintes, o desafio nosso é que esses recursos financeiros, essa capacidade tecnológica, todos os meios modernos eh, que nós desenvolvemos tem que passar a servir ao bem-estar das famílias e ao resgate eh, de uma política que ambientalmente não destrua o futuro dos nossos filhos. Né? Essa é a primeira aula, a aula é um apoio, né? você vai pegar, leia o texto ele é transparente, eu não falo eu não escrevo economista, é uma coisa que você vai ver, é, ler com facilidade. Você vai ter é, formas de colocar dúvidas, de transmitir, de organizar um pouco de discussão em torno disso. Boa sorte com esse curso.